E aí pessoal, deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês aqui, deixa eu mostrar aqui um pouquinho do meu som. Não esquece de dar seu like, continua, compartilha o vídeo aí, não vai postar mais vídeo, cara. É porque esses dias eu tô meio na correria aí, mas vou mostrar aqui, ó. Eu tirei do carro, mano. Aí, eu tirei do carro, botei aqui. Ó os módulos, deixa eu virar aqui, aqui, ó. Tá vendo? Tem um sequenciador. Ele liga os módulos, tá vendo? Se eu quiser desligar, ó, vou desligar, ó. Não desliguei, ó. Desliguei o crossover, quer ver? Então, ele é bom pra caramba por causa disso. Vou ligar de volta, né? Pra continuar tocando, né? Aí tem aqui o sub 7000. Os dois modos ali pros médios, 2500. Um 800 aqui, mas ele não tá pegando pras cornetas, tá ligado aqui? As cornetas por enquanto só tem duas mesmo, né? E aí aqui atrás, tá a caixinha aqui pra os negócios aqui, tá vendo? Vocês acompanharam montando tudo aí, né? Falta só arrumar esses dentes. Tem um pouquinho. Então vai!